Hello, hello, everybody. Hoje, mais uma vez, eu não tenho nada para fazer, a não ser jogar um joguinho aqui. E eu lembrei que eu fiz uma. Nossa, meu cabelo tá horrível. Mas faz parte, né? É, não vai adiantar muito. Bom, eu lembrei que eu fiz uma live em homenagem ao aniversário da Paula, né? Play Paula, que é a minha madrinha aqui da Twitch. E eu não terminei o TR2 Gold, então eu pretendo terminar agora. É, vamos ver se o jogo tá aqui. Tá aqui. Eu quero ver como é que vai ficar a tela disso aqui, porque eu acho que tá muito bugado. Vamos ver na tela. Olha, deu certo, quem diria? Por essa eu não esperava. Mas ainda assim tá meio bugado. Uma coisa que eu não fiz nesse jogo ainda é salvar. Eu não sei se eu vou conseguir salvar. Consegui salvar. É, então tá tudo certo. Vamos lá então. Essa fase é a Furnace of Gods. Olha o rato aqui, acabando com minha vida. Eu vou fazer no modo mais tipo speedrun. Eu quero terminar rápido isso aqui. Ó, a máscara dourada tá aqui, já achei. Ele morreu aqui dentro da parede, é isso mesmo. Então, bora lá tentar fazer o bugzinho maroto, né? Não, deu errado. Vamos de novo.
Oi, pode entrar. O que tá acontecendo aí? Não sei. Eu tô fazendo. Oi, Valentim, como é que você tá, guri? Tudo bom? Agora vai me acompanhar toda tarde. Não consegue ficar mais sem mim. Waza! Eu peguei a referência. Eu tô tentando bugar o jogo aqui, mas eu tô tendo uma leve dificuldade. Ô, desgraça, eu não vou conseguir isso aqui. Ou vou também, não sei. Lara, entra na parede, por favor, rapidão aí. Era mais ou menos isso. Não. Eu acredito que eu vou ter que jogar o jogo a fase toda. Só porque o bug aqui não dá certo. Ah, quer saber? Vou seguir o caminho tradicional mesmo. Nossa, eu vou ter que matar todos esses ratos. For real? Salve, Leta! E aí, como é que você tá? Ó, meu público aí chegando. Eu tô super de boas. Eu só tô com calor hoje. Ontem tava um pouquinho frio, hoje tá calor. E assim a minha saúde fica se deteriorando cada vez mais com esse clima.
eu tô com frio aqui, apesar de estar 24 graus. Como assim 24 graus? 24 graus é quente. É quente pra um cacete. Deixa eu ver aqui como é que tá o meu. Aqui tá 21 graus. E eu tô com muito calor. Eu só quero terminar a Golden Mask rápido aqui. Eita, será que tô doente? Bom, há uma possibilidade, né? Há uma possibilidade aí de, sei lá, 30%. Eu não sou médico, então. É, a gente vive na Serra Catarinense. Serra Catarinense que é tipo uma Sibéria. Sibéria do Brasil, então. Lugar mais gelado do país, então tá de boa. Aham, não contava com minha astúcia. Vamos ver o que temos aqui. O bom do jogo é que o jogo é curto. Só que, por ele ser curto, as fases são longas. Então, ele é médio. Ó, eu queria fazer aquele bug ali só pra chegar aqui rápido, sem ter que passar por aquilo lá tudo. Vou salvar bastante porque eu não tô a fim de ficar voltando. Nossa, aquela parte que todo mundo ama. A parte da gema dourada. Vamos lá. Primeira morte, vamos lá. Eu vou ter que fazer isso aqui meio que no hit. Gostei da trilha sonora. É porque tecnicamente isso aqui é o TR2, né? Então. Whatever. São só as fases bônus. Vocês já imaginaram o funk tocando em Tomb Raider? Eu já. Tipo, a Lara no Brasil e tudo mais. Lá, sabe aquela. Passando lá pela quebrada, favela e tudo mais. Ia ser bacana.
Mas acho que ela não poderia vir, porque a gasolina tá cara demais. Lara Croft não. Lara Croft não poderia se locomover pelos lugares. Eu morri naquela parte só porque a câmera virou. Pra você ver que minha jogabilidade tá em dia. Vamos lá, o que que tem que fazer aqui? Quero ver se eu lembro. Porque eu acho que eu não lembro. Lembrando que quem tem 16, 17 anos, por favor, tire seu título de eleitor até o dia 4 de maio. Precisamos exercer o nosso direito à cidadania, nosso direito ao voto, que foi conquistado com muito sacrifício por pessoas que vieram antes de nós. Então, por favor, votem. Espalhem a palavra. Obrigado. O Valentim, inclusive, vai dar o primeiro voto dele esse ano. E isso é muito importante. Aquilo ali tem uma cara de armadilha. Isso que eu falei que eu ia fazer tipo speedrun. Não tô conseguindo lembrar nem onde é que tem que ir. E o medo de cair aqui? Você é mais friorento ou carolento?
Calorento. É difícil falar, porque aqui onde a gente vive, o frio é muito grande, então acredito que seja friorento. Depende, qual é o conceito? Eu preciso de um conceito. O que é uma pessoa friorenta? Por que que a pessoa seria friorenta? E o que é uma pessoa calorenta? Eu preciso de uma definição melhor para ter uma opinião mais profícua em relação a isso. Então, a gente não sabe, friorentos são pessoas mais sensíveis ao frio, calorentos sensíveis ao calor. Calorento sente muito calor mesmo no frio. Friorento, muito frio mesmo em temperatura agradável. Eu acho então que eu sou o calorento. Eu sou calorento. Tipo, agora, não tá tão calor assim, mas pra mim tá infernal, tá muito quente. Então eu sou o calorento. Ah, e eu gosto do frio, by the way. Eu sabia que isso ia acontecer. Pois é, né? Eu fui pro Rio de Janeiro, mas eu fui no inverno. E pra mim foi bom. Eu andava só de camisa pra lá. E o Rio de Janeiro naquele dia tava com ventinho gelado, hein? Eu escuto andorinha, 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 andorinha no barulho dessa lâmina aí. Andorinha, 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 andorinha. Escutou Vandila? Vandila? Uma vez fui pra Navegantes no inverno. Oi, eu vi um meme muito engraçado. Roupa de inferno para as crianças. Eu pensei, nossa, nós vamos para o inferno? Que legal. Geral de casaco, eu e minha família sem roupa. Mas é assim mesmo. É engraçado a resistência do pessoal. Às vezes nem é resistência, né? É o modo deles de que eles têm com o clima, né? O modo de lidar com o clima. Por que que você não pulou, Lara? Pô. Era tão difícil fazer isso. Ó, um urso. Vou matar. Lara assassina. Aí, ó, deu lock.
Morreu? Morreu, matei o urso, gente. Quem amou? Oi, senhor urso. Aqui deixa eu lembrar. Tá, vem a pedra aqui. E vem a pedra aqui. Eita, sai pedra. Munição para uses, só falta uses. Eita, preula. Ah, amanhã tem live também? Tem. Não sei do que, mas vai ter. Nem que seja pra eu jogar, sei lá, um TR aleatório. É pulga! Ah, pulga! Ele fala pulga quando morre. Pulga. Olha aqui, ó. Ele claramente fala a pulga.
Verídico, olha aí, o Valentim tá comigo. Não é Soraya, é Mariah. Tipo de Mariah Carey mesmo. Mariah! Eu sei do mercador lá, o mercante do Resident Evil 4. Ele fala: olha meu boy! Olha meu boy! Olha a Juscelia! Não é mesmo? Eu vou travar uma batalha contra esse peixe. Por quê? Porque eu não tenho nada pra fazer. O Valentim sabe qual que é. É o mercante lá. Ele fala: olha meu boy, olha a Juscelia. É Resident Evil 4. É o vendedor de miojo. Que é sorte. Eu claramente pisei no fogo, na gema aqui, mas a Lara não morreu. Valeu, jogo. E eu ainda fui pro lado errado, eu sou um imbecil. Não, eu vim pro lado certo. Eu sou muito foda. Ó, já tô no final da fase. É, esse aí eu não manjo, não. Eu não lembro direito. Eu preciso fazer isso. Nado sincronizado na morte. Cara, é muito bom fazer isso. Aí eu me divirto. Vamos lá, vamos terminar isso aqui. Última fase.
cor do Thanos. Nossa, que delícia. Queria. Aqui os Golira são muito difíceis de matar. E eles berram demais. Abdominais homens das neves. Ah, aqui é um labirinto. Aqui eu me perco às vezes. Só um momento, gente. Eu tô desconfortável. Deixa eu. Aí, agora eu tô mais confortável. Um, dois, três. Testando, testando. Ah, fica à vontade, Leta. O que que tem aqui na água? Não tem nada. Uhum.
Tá, e agora? Como é que eu chego lá? Tá, vim aqui pra nada. Oh, achei as pistolas. Essas aqui fazem um barulho. Salvar porque não é, pra garantir. Pra evitar esse tipo de coisa. Gastei tudo. Eu devia ter atirado nele ou não? Acho que não, né? Susto, cacete. Aqui a coisa vai ficar complicada.
Nossa, legal, não tem nada aqui. Onde é que você tá, corno? Let me see. Eu não sei para onde eu tô indo, mas tudo bem. Justo. Por que que eu continuo fazendo isso, mesmo sabendo que não dá certo? Tá, chega, pera. Vou tentar mais uma vez. Ah, agora deu. Era isso que eu queria fazer.
É a armadilha e eu caio justo na armadilha. Por que que eu fiz isso? Minha nossa, e agora? Quê? Ok. Mano do céu. Bom que eu salvei no bug. Bora enfrentar o boss. Larinha tá com raiva. Didi.
Cat Jam. E é isso aí. Isso não é preguiça. Isso é uma pessoa que só tá cansada, só isso. Então, deixa eu me despedir de forma apropriada, né? Bom, então, muito obrigado aí, Aleta. Obrigado, Valentim, que tava aí. A quem mais que possa estar também. Foi bem bacana, foi divertido. Eu quero ver alguém aqui pra dar raid. Eu acredito que vai ser no Burn, porque eu curto muito ele. Então, vai ser isso aí. E é isso aí, falou. Beijos, até mais.